Começou sendo uma escola de folclore e, graças ao trabalho e aprendizagem dos seus alunos mais adiantados, formou-se o que é hoje o grupo folclórico que vão ver. Por este motivo, é um grupo onde predomina a juventude. A principal menção desempenhada por este grupo é a de investigar e difundir o folclore aragonês. Este folclore é amplo e variado, onde sobressai a dança mais popular, La Rota. Dança esta que conjuga... Feito de todo o espetáculo folclórico da inauguração do campeonato do mundo de básquet. Quero dizer que estamos orgulhosos de participar neste festival folclórico e... Bueno, vuelvo a repetir por si no se enteran, decir que el grupo folclórico Semblante Aragonés está muy orgulloso y muy contento de participar en este magnífico festival folclórico. Así pues, que gracias y que disfruten con nuestro folclore. Thank you.
Thank you.
Amores.
no miente nunca. Amor, amor, amor que no compra nadie. Amor que no compra nadie. Según vayan tocando, nosotros ya pagaremos así. Thank you.